É muito comum que muitos dentre nós tenham nascido em cidades pequenas ou em locais diminutos, nos quais não faltaram as experiências das velhas rezadeiras. Quantos de nós? quando meninos, quando crianças fomos conduzidos pelos nossos pais, pelos nossos responsáveis para as rezas aqueles que tinham o ventre virado, a espinhela caída e tantos outros nomes que a folk medicina que a medicina popular, a medicina do povo, foi conferindo a cada problema de saúde apresentado pela população. Mas algo que particularmente a mim sempre chamou atenção, eu fui rezado demais, eu acho que é por isso que não prestou. Era que as rezadeiras, todas elas se valiam de um ramo de erva, um ramo de vassourinha, um ramo de arruda, um galho de guiné de guiné-pipio, outra planta qualquer até uma ramagem de goiabeira, para que ao longo das orações que faziam sobre a criança, pudéssemos observar sem entender, mas expectantes, o emurchecimento desse ramo vegetal. Não era pelo tempo em que ele houvera saído da árvore, porque era retirado na hora, e enquanto ela passava aquela ramagem sobre o campo vibratório do enfermo. A vitalidade da erva ia sendo desfeita por algo imponderável que era mais fácil ser atribuído ao mistério. O mistério das rezadeiras. Havia umas que eram mais fortes do que outras. A criatura ficava boa quase que instantaneamente. E ao mesmo tempo, notávamos nessas mulheres, quase sempre mulheres, embora houvesse alguns cidadãos, como bocejavam. Todas as rezadeiras até hoje, basta iniciar o seu trabalho e já começam a bocejar. E quanto mais bocejam, mais bocejam. E naturalmente, percebemos com estupefação que quando a rezadeira bocejava, todos os que estavam na sala também bocejavam. Chegávamos a pensar que o bocejo fosse contagioso. Chegávamos a admitir que bocejo pega. Porque até hoje, se em nossa casa, se no centro espírita, se em qualquer lugar, uma pessoa boceja, é natural que tenhamos que fazer um bom esforço para não bocejarmos igualmente. Mas na medida em que os anos se passaram, que o tempo foi trazendo experiências bastante consideráveis para cada qual de nós. Tivemos ensejo de ir entendendo o que é que levava aquelas mulheres ou aqueles rezadores a bocejar tanto. Mas o que é que nos leva a todos nós que não somos propriamente rezadores a bocejarmos. E é natural que há razões explicáveis para esse fenômeno tão comum, tão natural e tão incômodo. Porque quando o indivíduo boceja, lacrimeja e parece o leão da Metro-Goldwyn-Mayer. Perdemos a noção de até quando abrimos a boca. Porque cada qual boceja com maior ou menor educação. Daí começamos a pensar no que levava aquelas rezadeiras ao bocejo, ao que nos leva ao bocejo, até que nos deparamos. Com um estudo muito interessante que veio à baila no ano de 1961, coordenado na Itália por um grupo de pesquisadores, liderado pelo doutor Rizzettini. E esse professor Rizzettini, trabalhando a princípio com. Macacos, descobriu com a sua equipe que existe na estrutura do cérebro dos macacos, quanto dos humanos, um conjunto de neurônios localizado na região do hipotálamo. Na base inferior do cérebro, que ele intitulou de neurônios espelho. Foram assim chamados neurônios espelhos, porque, das pesquisas por eles realizadas, se deram conta de que esse, esse conjunto de neurônios é responsável. Pelo nosso instinto de imitação. Automaticamente, os neurônios espelho nos impõem imitar todas as coisas que vemos acontecer diante dos nossos olhos. É por isso que, ao longo da pesquisa, Outros investigadores se deram conta de que nós humanos não somos dotados apenas por neurônios espelho cerebrais, mas temos conjuntos espelho em nossa estrutura orgânica que faz com que nós imitemos acontecimentos emocionais. Que ocorram à nossa volta. Quando vemos alguém chorar, por exemplo, muito dificilmente não choramos também. É comum que quando alguém sorria, todo mundo sorria junto. Do mesmo modo, como alguém boceja, os outros acompanham. Quando vemos alguém cair, ou se ferir encolhemos o nosso corpo como se fosse aquele ferimento causado em nós é esse sentido da imitação que os neurônios espelho nos impõe automaticamente esses neurônios situados nessa região importante hipotalâmica responsável pelo bocejo, por exemplo, naturalmente nos traz outras questões importantes. Eles estão coordenados por um conjunto importante, que são os neurônios pré-motores. Responsáveis por essa região de nossa organização mental. É graças a esses neurônios pré-motores que nós organizamos as ideias, que nós organizamos as coisas que vemos, que as coisas são estruturadas em nossa cabeça, em nossa mente, e a partir daí então esses neurônios espelho, independentemente da nossa vontade, porque eles são automáticos, repetem em nosso pensamento tudo quanto a, aquilo que a gente esteja vendo. É, é comum que quando alguém se coce, automaticamente a gente se coce também. Quando alguém põe os cotovelos sobre a mesa, a gente ponha também, quando alguém os tire, a gente também tire. É muito comum percebermos isto entre pessoas amigas, onde o fenômeno é mais intenso, e entre pessoas desconhecidas. Basta que nós olhemos alguém fazendo algo que tratamos de repetir no automatismo, coordenado por esses neurônios espelho. Acontece que nós poderíamos nos transformar em macacos imitadores desenfreadamente, uma vez que esses neurônios espelho nos fazem repetir mentalmente as coisas automaticamente que é que nós não ficamos o tempo inteiro imitando coisas que estamos vendo diante de nós porque a natureza também nos dotou de um sistema inibidor de tudo aquilo que é desinteressante para a criatura que é desinteressante para o nosso ego para o nosso sistema interior. E esse sistema capaz de inibir os exageros do nosso sistema imitador está exatamente no conjunto de neurônios pré-frontais. A partir disso, temos o trabalho dos premotores. O trabalho dos pré-frontais. São esses os neurônios que regulam. Mas por que é que nós temos automaticamente esse sentido de imitação? Porque é graças a esse conjunto de neurônios registradores que nós, ao vermos alguém fazer algo, inferimos a respeito. Do que ela pretende com o ato em relação a si, em relação a nós. Olhamos alguém dirigindo e dizendo: vai bater, vai bater, vai bater. Vai chutar, vai chutar. Olha, vai jogar, vai jogar. E vai jogar. Porque nós percebemos isto automaticamente. Olha, agora ele vem para cá, ele vem para cá. Todos nós fazemos isso automaticamente. Avaliamos pela questão que estamos olhando, pelo fenômeno que estamos vendo, pela cena que acompanhamos, já inferimos das consequências daquilo que estamos vendo, e isso se deve a esses neurônios espelho. É graças a eles que nós brincamos de imitar. Tudo que o outro faz nós repetimos com perfeição porque eles nos trazem exatamente a imagem do que o outro fez, por isso são um chamado espelho. A criatura fez e nós copiamos, mas isso não é um automatismo. Há aqueles que se dedicam a explorar essa faceta do nosso sistema neurológico e tornam essa faceta em elemento profissional, os imitadores. E verificamos que nós os temos em artistas falantes, em artistas gestuais, cênicos. Mas também temos. Naqueles que são chamados de caricaturistas. Eles são capazes de registrar os pontos mais curiosos, engraçados ou não, na nossa persona, na nossa personalidade, e transferir para o papel de forma hilariante, de forma jocosa. E quando olhamos, dizemos: mas como é que ele prestou atenção nisto? Nesse detalhe, nesse sinal, nesse, nesse modo de gesticular. A caricatura só é possível porque os caricaturistas desenvolvem a sua habilidade de imitar aquilo que eles projetam no papel. Outros fariam diante das câmeras, aos microfones, graças a esse sistema. Dos neurônios espelho. É tão importante sabermos que em nossa estrutura neurológica existe espaço para todas essas detalhações da natureza humana. É tão importante sabermos que somos capazes de imitar com perfeição aquilo que nos chama a atenção. Embora nós possamos imitar qualquer coisa, coisas boas, coisas ruins, porque tudo o nosso sistema neurológico repete. Há algumas coisas nós seguramos, Deus me livre fazer uma coisa dessa, isso é um absurdo, não vou pagar esse mico, mas aí a gente paga outro. Eu não pago esse, mas pago aquele. Basta que nós Vejamos um humorista na televisão dizer uma palavra menos usual, às vezes grotesca, às vezes engraçada, e no dia seguinte a população está repetindo. É uma mímica oral. Nós estamos repetindo com a mesma entonação do ator. Do artista, para ter a graça que o artista imprime a sua fala. Então, isso se deve a esse sistema espelho. E dessa forma, é importante verificarmos quanto podemos tirar de ensinamentos a partir da descoberta. Da equipe italiana, da existência desses neurônios chamados espelho. Não foi sem sentido que o livro dos Espíritos nos apresenta Jesus de Nazaré como sendo nosso modelo. Todo modelo existe. Para ser imitado, acompanhamos na moda o que vestem os modelos, fazemos na matemática, nas ciências, segundo os modelos. Então nós vivemos de modelos e de modelagens. Fulano é semelhante à sua mãe. Beltrano é semelhante a seu pai. Cicrano é igualzinho ao irmão. Esses sistemas são automáticos. Nós percebemos nas famílias os filhos que vão crescendo, os rapazes. E dali a pouco nós confundimos a sua com a voz do pai. Eles assimilam a voz do pai e as moças a voz da mãe. Por causa desse sistema, pelo fato de a criança ser cuidada pela mãe desde cedo, ela vai tendendo a se assemelhar gestualmente à sua mãe. O jeito de rir, de franzir o sobrolho, está ligado. Ao que a criança observa, ao que a criança a acompanha no dia a dia de quem lhe oferece cuidados. É por isso que encontramos muitas vezes filhos adotivos, filhos não-biológicos, que acabam tão semelhantes aos pais adotivos. Que temos muita perturbação em admitir que sejam de fato filhos adotivos. Porque a criança, ao ver, ela repete nesse automatismo que os neurônios espelhos impõem, os trejeitos, o modo de falar, o modo de caminhar. E nós dizemos, meu Deus, isso tudo é genético a parte que é da genética e a parte que é do treino. O treino que os neurônios espelho nos impõe, porque eles repetem automaticamente. E às vezes não nos damos conta de que aquilo está sendo repetido em nós, ou que nós estamos repetindo alguma coisa que acabamos de ver no pai, na mãe, nos irmãos, ou em alguém que nós admiremos. É muito comum professores... Que tem a entonação dos seus professores, aqueles que os encantaram para que ele escolhesse a profissão, médicos que trabalham como os seus mestres, sem se dar conta disso, por imitação automática. E desse modo, esse sistema é por demais importante. Em nossa vida, o que nos faz compreender a razão pela qual os bons espíritos nos falam a respeito dos bons exemplos que devemos dar àqueles que nos cercam, porque aqueles que nos cercam assimilam automaticamente aquilo que falamos, aquilo que vivemos, aquilo que gostamos, aquilo que fazemos. Seja positivo seja negativo. É desse modo que conversamos hoje com qualquer moço, com poucas exceções, e eles falam muito similarmente. Quando conversava com os alunos da universidade e até hoje, e que eles dizem: professor, aquela questão tipo, eu digo, que tipo? Tipo, o que é tipo? Não sei, professor. Não é assim que você fala. Eu digo não. Em pouquíssimo tempo nós copiamos o gerundismo americano e inglês, que a gente junta três verbos para dizer uma coisa só. Eu vou estar lhe mostrando. Isso não existe na língua portuguesa do Brasil nem de Portugal, mas existe no inglês. E aí traduzindo o inglês fica assim, como aqueles atendentes de telemarketing. Eu vou estar lhe mostrando. Eu vou estar lhe fazendo, eu vou estar lhe acompanhando. Bastaria dizer, eu vou lhe acompanhar, eu vou lhe mostrar. Não precisaria de mais um verbo. Eu vou estar lhe fazendo, eu vou estar lhe mostrando, por imitação. E vemos pessoas acima de qualquer suspeita, pregadores, num gerundismo notável. Porque assim, não, não se dá conta de que está falando uma enormidade linguística. Mas ele se comunica e todo mundo entende, e repete igualzinho. Se ele é orador, tá falando é porque tá certo. Então, quantas implicações existem em nossas vidas esse tal de neurônio espelho? Como nós somos capazes de assimilar coisas sem nos darmos conta disto? Pelo que vemos, pelo que ouvimos, pelo que percebemos, copiamos. É como se colasse em nós e a gente começa a repetir sem nos darmos conta disso. Alguém, de repente, diz, está falando igual a Fulano. Eu? Está. Está andando igual a Beltrano. Eu? A pessoa não se deu conta. Porque ninguém fica olhando como é que anda, né? Ninguém põe o um espelho na rua para ver como é que está andando. É automático. Mas a coisa se imprimiu na mente e se dirigiu ao sistema motor. Da, na nossa cabeça, na nossa intimidade, essas coisas são feitas sem raciocínio. Mas quando aprendemos que Cristo é o nosso modelo, por que temos essa dificuldade? De imitá-lo. Deveria ser fácil, já que é tão fácil imitar as coisas automaticamente. Por que é que esse automatismo dos nossos neurônios espelho não nos fazem copiar coisas que o Cristo fez. Que Gandhi fez que Madre Teresa fez o que nossos pais fizeram de obras do bem. Porque entra o nosso degrau evolutivo na questão. Aquilo que nós temos facilidade por assimilar é aquilo que o nosso inconsciente aceita com facilidade. Mas há coisas que nós não aceitamos com facilidade. Ser bom no mundo ainda se parece para grande número de nós com ficar bobo. Ser bom é ser bobo. Ser bom é deixar que todo mundo pise sobre nós. Ser bom é dizer amém a tudo. Ser bom é dizer sim para tudo e para todos. O que é uma incoerência, o que é uma inverdade. Ser bom é exatamente saber que não se é. Porque o próprio Cristo não aceitou esse título de bom, tendo afirmado que bom só era o Pai Celestial. Mas ele disse que era o um Mestre, ele disse que era fonte de água viva. Ele disse que era o caminho, que era a verdade, que era a vida. Isso tudo ele disse que era. E nem assim nos cativou ainda. Há dois mil anos ouvimos falar dele, mas copiamos os modelos terrestres. A atriz, o ator, que se encheram de tatuagens. Aí a gente faz igual. Que se encheram de piercings. A gente faz igual. Que se encheram de drogas. Aí a gente faz igual. Isto representa que estamos nessa sintonia. Nosso sistema de automatismo, nosso sistema espelho, só se volta para aquilo que o nosso degrau evolutivo nos permite voltar. A natureza não salteia, ainda que a natureza caminhe. Mas em nosso estágio evolutivo, essa nossa natureza caminha muito vagarosamente. E por causa disso, todas as vezes que vamos sentindo que estamos nos aproximando de Jesus, a nossa tendência é fugir, porque alguém olha para nós e diz: está ficando piegas, está ficando fanático, você está muito exagerado. Mas, quando nós nos assentamos em torno de uma mesa de cerveja e destruímos as caixas, ninguém diz que a gente está exagerado. Quando nós fumamos maços de cigarro ao dia, ninguém diz que estamos exagerados. Quando nós falamos de dez palavras, nove palavrões, ninguém diz que a gente está exagerado. Logo, existe uma conivência inconsciente com os níveis baixos da vida humana. E existe uma resistência aos níveis mais altos da vida humana que a gente ainda não se decidiu por imitar. Daí é tão complicado a criatura conseguir superar-se a si própria seus limites e ser do bem porque não tem apoio. As mães ficam muito preocupadas, e os pais muito mais, se os filhos não saem do centro espírita, meu Deus. Não saem da igreja. Estão ficando carola, estão ficando piegas. Mas quando eles vão para o bordel, bordel agora é chique. Ninguém fala nada. Coisa de jovem. Moço é assim. Mentira. Moço desajustado moça desajustada. Mas nós aceitamos com tranquilidade tudo que nos nivela por baixo, porque todo mundo faz, é o discurso que usamos. Todo mundo usa. Todo mundo vai, todo mundo gosta. Então nós ficamos nesse rameirão do simplismo, das incoerências, das inconsequências, imitando o que rola cá embaixo. Não fazemos os esforços para ascender. Allan Kardec perguntou se seria possível para nós superarmos os nossos problemas. E o Espírito de Verdade respondeu-lhe que sim, comumente fazendo pequenos esforços. Pequenos esforços, disse ele e complementa a resposta num lamento: ah, quão poucos dentre vós fazem esforços. Esforço. A pessoa diz logo assim: eu não aguento. Não, isso não aguento. É demais para mim. Só quando é coisa boa. Porque quando é coisa do mundo, quando é coisa ruim, todo mundo aguenta. Há poucos dias Fui convidado a ir a uma festa de família, de queridos amigos meus. E eu cheguei às dez e meia da noite na festa, é raríssimo eu ir. E quando foi meia-noite eu já estava pedindo a Deus para morrer. Porque era aquele bate-estaca na cabeça, aquele bate e a garotada que se sacudia em transe. Eu digo meu Deus. E a festa foi até o dia romper. Convide esse mesmo grupo para passar uma hora ensinando as crianças a ler e escrever. Uma hora por semana. Visitar doentes em hospitais. E é tão complicado. Eu não posso, que eu tenho prova amanhã. Eu não posso, que eu tenho que estudar. Eu não posso, que eu tenho que sair com a minha mãe. Eu não posso, que eu tenho que ir ao médico. Eu não posso. Já fiz essa experiência. Anotei-as. Pouquíssimos podem. E quem pode, dizer assim, olha, eu posso, mas eu, eu, eu não posso uma hora toda. Eu só posso dar assim, meia hora, eu digo, dá. É para Cristo, né? Tem que ser bem pouquinho. Mas as festas rave duram dias e noites de drogas, de barulho, de sexo. Vejamos como nós nivelamos por baixo, como nós temos energias para o mundo, ainda não temos para os céus. Não imitamos as coisas boas. Por isso, todas as propostas dos bons espíritos giram em torno desse convite da de gente olhar para o alto. Vós sois deuses, já não tendes ouvido. Vós sois a luz do mundo. Vós sois o sal da terra. Jesus Cristo tentando nos fazer olhar para cima, brilhe a vossa luz. Jesus tentando nos cativar para essa autovalorização, para que nós imitássemos as estrelas. Tanto quanto um dia, Saulo, Paulo de Tarso, disse aos amigos: Já não sou eu que vive, é Cristo que vive em mim tanto quanto Francisco de Assis chamado pelos espíritos o êmulo do Cristo o émulo é o imitador do Cristo o êmulo do Cristo de tal modo penetrou na personalidade de Jesus que afirmam seus biógrafos que arrebentaram se lhe no corpo as marcas do Cristo que ele já carregava na alma. Seus neurônios espelho estavam refletindo a luz do alto. Os neurônios espelho de Saulo, Paulo, estavam refletindo a luz do alto e ele tratando de desfazer os vínculos com o homem ancestral. Os neurônios espelho de Agostinho de Hipona. Que viera de uma vida devassa desde a juventude, desorientado por seu pai. Agora, para mudar de vida, ele se atirava nos espinheirais, fazia bonecos de neve até arrebentar os dedos para vazar as propensões negativas que ele carregava. Copiar o alto dá muito trabalho para o homem comum. Por isso é mais fácil ficar como estamos. Uma fofoquinha hoje, um tititi amanhã, uma depressão depois, uma infelicidade mais adiante, e vai se vivendo assim, dizendo que a Terra é o um inferno, é um vale de lágrimas, que aqui é lugar de sofrimento, quando esta é a casa de Deus. O melhor que ele podia ter dado a espíritos como nós. E ele não nos daria um inferno. Com certeza, temos sido nós os que infernizamos o planeta. Somos nós que temos arrancado a vegetação planetária, sem dó nem piedade, sem reposição. Somos nós que temos envenenado o ar que todos respiram com as nossas produções industriais. Somos nós que temos assoreados rios, poluídos oceanos, os mares, tudo as fontes. Somos nós que temos usado mal os recursos dos aquíferos. Somos nós, não a divindade. Porque ainda não aprendemos a espelhar à luz do alto. Estamos projetando sempre as imagens sombrias da baixada. Nesses 152 anos de existência organizada no mundo, a doutrina espírita tem nos feito esse convite para olhar para o alto. Para que nos demos conta de que somos luzes, porque somos lucigênitos. Como escreveu Paulo aos Efésios: No passado vós ereis trevas, agora, porém, sois luz. Andai como filhos da luz. Complicado isso. Porque andar como filho da luz não dá ibope. Ninguém olha para nós, ninguém liga para nós. Mas quebrar, arrebentar, dizer palavrões, matar, ferir, roubar, usar drogas, as mídias todas nos dão projeção. As mídias todas, jamais alguém escreveu um livro sobre os jovens de família simples. Que estudam de noite, que trabalham de dia, que vencem, que se tornam ases do progresso social, rapazes e moças. Mas Cristiane F. vendeu milhões. Agora há uma brasileira que, até filme está sendo feito sobre ela, que foi a maior meretriz da juventude. O mal. Dando ibope e o povo comprando arrodos, dizendo ao mal que ele está no lugar certo. Por isso, os espíritos responderam a Allan Kardec no Livro dos Espíritos que é necessário que o mal chegue ao excesso, a fim de que a criatura humana sinta a necessidade do bem e das reformas. Aí falamos da pedofilia, mas o que é isso se não o resultado dessa sexualização de tudo? não podemos mais falar tudo que a língua comporta, porque a sexualização das palavras nos causa constrangimento. Uma senhora que eu vi disse ao neto com 15 anos: "Trouxe uma camisinha para você de aniversário". Ele deu uma boa gargalhada: "Vó, eu não preciso disso". E a pobre da senhora custou a entender o que o santo neto estava querendo dizer. E depois chorou. Não se pode mais falar. Tudo que a gente fala tem que pensar duas vezes. A criança também, porque ela imita, ela assimila, ela copia automaticamente. Aí os pais dizem assim: ah, mas meu filho nunca perguntou isso. É um pai bobo. Porque para a criança saber, não precisa perguntar. Ela ouve o colega, ela vê na TV, ela escuta no rádio, ela escuta na rua, ela vê na rua e vai introjetando e interpretando ao seu modo. Caberia aos pais, tão logo eles saiam de casa, andem na rua ou comecem a ver televisão, conversar as coisas com clareza ao nível deles mas com clareza, para que eles tenham confiança em perguntar aos pais, dialogar com as mães a respeito das suas dúvidas sobre quaisquer coisas. Mas os pais fazem questão de continuar ingênuos, com raras exceções. Ah, meu filho, faz isso não, meu filho, até descobrir. Minha filha, minha filha, não, minha filha foi muito bem educada. E daí? Como se diz no Rio de Janeiro, o babado é outro. Uma coisa é eu ter cultura intelectual, outra coisa é a minha vivência íntima, interior. É por isso que nesse mundo em que Podemos imitar qualquer coisa, por que é que temos a tendência de imitar tão só as coisas para baixo? Porque para baixo é que nós temos olhado. É por isto que quando Cristo nos propõe brilhe a vossa luz, faz-nos um convite, um apelo para que olhemos as estrelas. Copiando-lhes o brilho, captando sua pulsação, sua energia. Quanto mais nós olhamos para baixo, mais para baixo ficamos da vertigem. Quanto mais olhamos para cima, mais extasiados ficamos. É dessa forma que nós. Vemos Kardec perguntar aos imortais a respeito do melhor modo de sermos felizes nesta vida, de superarmos as tentações do mal, o meio prático e eficaz para fazer isto. E Santo Agostinho vem responder que um sábio antigo já houvera ensinado. O conhecimento de si mesmo. Mas Kardec diz: compreendemos, meu irmão, a profundidade desse ensinamento, mas a dificuldade está exatamente em como fazer isto. Então Santo Agostinho lhe responde no item 919A do Livro dos Espíritos: Fazei como eu fazia quando estava na terra. A proposta da imitação. Enquanto não adquirimos nós mesmos nosso modus operandi, nosso modus faciendi para seguirmos o bom caminho, nós precisamos imitar os bons. Fazei como eu fazia. Por que é que a gente imita os maus? Fazei como eu fazia quando estava na terra. E Santo Agostinho descreve como é que ele fazia. Para esse trabalho do autoconhecimento, nós precisamos disso, mais do que nunca. Imitar as coisas boas. Para onde nos voltamos, as pessoas estão copiando a irrealidade ou as realidades frustrantes. E tem vergonha. De copiar a coisa boa. Nas nossas casas espíritas, se um confrade começa a falar e tem uma entonação de alguém, está imitando de volta. Mas qual é o problema de imitar de volta? É ruim de volta? É feio? É imoral? O maior orador do mundo. Seria honroso alguém poder imitá-lo. Ah, mas aí todo mundo põe defeito. Coisas boas não se podem imitar. Mas quando as filhas querem pôr as saias lá em cima para imitar Mary Quant ou outras da atualidade, ah, é chique, é da moda. Quando os filhos se enchem de metais pela cara inteira, é chique, é da moda. Somos nós que estamos alimentando a cópia do negativo e nunca a cópia do positivo. Quando eles imitam para baixo, eles ficam ao nível da sociedade comum. Eles ficam iguais, recebem aplausos. Nós somos os pais deles e gostamos do sucesso dos filhos muito mais do que da felicidade dos filhos muitas vezes. Por isto é que é complicado nós pensarmos nesse sistema de imitação a que estamos fatalmente destinados. Uma vez que os neurônios espelho fazem essa cópia mental inconscientemente. Quando a gente vê está com aquilo na mente. Quando nos damos conta, estamos repetindo gestos e palavras. Maneira de fazer, maneira de ser. Por que não vigiamos o que é que os nossos neurônios, espelho, vão copiar? Seja o vosso falar sim, sim, não, não, propôs Jesus. É tão importante que nós passemos a vibrar. Em sintonias melhores no nosso cotidiano. Não há necessidade que ninguém seja santo. Há necessidade de que passemos a trabalhar para nos tornarmos pessoas de bem. Por que é que a gente tem que ser pessoa do mal? Porque quem não é contra nós, disse Jesus, é por nós. Mas só quem não é contra nós. Não conseguimos que os nossos moços vão ao centro espírita. Mas a gente libera para eles irem para todos os demais lugares. Para o centro eles não vêm nunca. Ah, meu filho não gosta. E a gente se conforma com esse não gostar. Não trabalha para persuadi-los. Não é para impor-lhes. Para persuadi-los. Convencê-los. Com o diálogo, com a nossa própria vivência, com as explicações que a doutrina nos traz. Nossos filhos querem dos pais, querem de nós tudo do mundo. Os pais que bancam tudo para eles: a roupa de marca, o calçado de marca, as viagens, os lanches, os cortes de cabelo caríssimos. E horrorosos. Mas as questões do bem, os pais nunca se sentem encorajados a dar. Porque não podemos pensar em dar orientações do bem aos nossos filhos quando eles tenham 18 anos. É necessário que a gente comece a aleitá-los com essas propostas do bem para que eles se acostumem. Começamos a ver que a grande maioria de mulheres espíritas, quando têm seus filhos, elas desaparecem do centro. Tem que cuidar da criança. Mas aí ficamos vendo outras realidades, como a que eu criei em nossa casa espírita. Saiu da fase do resguardo, que ela precisava de repouso. As crianças vão para o centro. Cochonetezinho. A mãe está participando do estudo e a criança está ali. E todo mundo é mãe e pai daquela criança, porque passam a amar aquela criança, a cuidar, a mãe não sabe nem onde está a criança. Que um pega, outro cuida, outro troca de fralda, outro dá mamadeira, chuquinha. A mãe não abandona suas tarefas. E a criança cresce no clima psíquico. Da instituição espírita. Mas para festa eles vão. Para os barulhos eles vão, levam o bebê. Para o centro é que não pode. Aí largam tudo. E depois que largam muito tempo, é difícil voltar. Não acha mais tempo. Porque o tempo que era de Cristo, a gente foi pondo outras coisas no lugar. Agora a gente recebe muita visita, agora a gente tem muito problema, agora a gente tem coisa. A, a criança passa a ser o nosso problema. Como é que eu posso ir com ele, né? com elezinho? Né? Como é que eu posso ir com a Elazinha? Né? Mas a gente faz tudo, trabalha fora, ganha dinheiro, faz de tudo. Claro que isso tudo é impresso na alma da criança que aprende por imitação automática. Cristo não é algo importante, porque meus pais nunca se referem a Ele. Nunca se disponibilizam para ele. Isso tudo vai ficando no inconsciente. Já contei aqui a Lures que uma de minhas amigas da minha cidade, psicóloga de formação, teve quatro filhos nessa encarnação. E um dos meninos era o seu testemunho reencarnatório porque ela é espírita de pais, espírita de avós, espírita de avós, espírita. E o menino nasceu antes espírita. Ela nunca o levou para outra religião a não ser o espiritismo. Pois ele passava nos braços dela com um ano de idade e a primeira igreja que ele viu ele gritou: "Jesus não, mãe, igreja!" Porque ela dizia para o Centro Espírita: vamos lá falar com Jesus, vamos conversar com Jesus. Então ele gritava: Jesus, não, igueiza! Ela disse: Ah, mas nessa, não, meu filho. Você nasceu na minha casa agora, e igueiza ficou para trás. E ele, dois anos: igueiza, mãe! Jesus, meu filho, vamos para lá. Porque ela chamava o Centro Espírita de Jesus. E hoje. Homem formado é um notável evangelizador, trabalhador, mas ela entendeu o que se passava. E por que é que Deus o colocara no lar dela? É porque aquele espírito precisava do que ela tinha para ensinar. Se fosse para ele repetir a crença. Ele teria nascido num circuito católico romano. Claro que depois dela tê-lo educado no espiritismo, nada o impediria dele voltar para onde seu sentimento pedisse mais tarde. Um direito. Mas ele não voltou. Porque na medida em que foi crescendo, ele foi compreendendo o que, que era o espiritismo. Que grande número dos espíritas a Ah, meu filho não gosta do espiritismo, mas não sabe o que, que é, como é que não gosta? Porque toda criança é assim: ela olha para a comida, não gosta. Você já comeu? Não, mas não gosta. Com o espiritismo faz a mesma coisa. Não gosta pela aparência. E quando as crianças não gostam pela aparência do espiritismo, é a aparência que os pais dão em casa. Eles são muito bons no centro, mas em casa se pegam, brigam, gritam, dizem desaforo um para o outro. E a criança vai vendo um espiritismo ruim. O espiritismo que seus pais lhe mostram. Se eles percebem que seus pais superam dificuldades... Vencem as lutas, têm uma convivência boa, humana, com todas as dificuldades, mas boa, equilibrada em casa. É impossível que os filhos não gostem dessa proposta que nos traz paz, que nos dá alegria, que nos entusiasma para viver melhor. É desse modo que nós começamos a pensar nas nossas antigas rezadeiras. As benzedeiras, com seus potes de azeite doce, seus ramos de erva, suas frases repetidas e seus bocejos inacabáveis, nos permitiram viajar para buscar as razões desse bocejo liberado pelo hipotálamo em razão da desoxigenação cerebral, em razão de lermos a respeito a indução psicológica ou de vermos alguém bocejar, e encontramos o notável pesquisador italiano, que foi achar, com as experiências feitas com macacos, a explicação para esse fenômeno do bocejo e para os demais fenômenos imitatórios da criatura humana. Descobriu o doutor Rizzettini, os neurônios espelho. A função dos neurônios premotores, pré-frontais, para nos explicar como é que essas coisas funcionam. Porque é que nós somos seres, por essência, imitadores, aos quais hoje. O Espiritismo está convidando para continuarmos a imitar, dessa vez, o modelo e guia da humanidade. Quando falamos em imitar a Jesus, nós vamos começar a imitá-lo pelo Jesus representado mais próximo de nós. Por isso é que falamos de Gandhi, por isso é que falamos de Chico Xavier, por isso é que falamos de Madre Teresa, por isso é que falamos de irmã Dulce e de tantos outros homens e mulheres do bem que nos falam mais proximamente da figura de Jesus que eles se esforçam por vivenciar. É deste modo que quando esta obra completa seus primeiros 25 anos. E nos damos conta das bases sobre as quais ela se ergueu. A sua proposta era ensinar espiritismo. Era divulgar a proposta codificada por Allan Kardec. E exercer a ação da caridade. Junto a todos quantos dela necessitassem. Esse trabalho de estudar Espiritismo, de divulgá-lo e de agir no bem, é um trabalho dirigido pelos nossos neurônios espelho. Vimos algum dia, em alguma parte, alguém fazendo isto. Alguém que criou um centro espírita e se dedicou ali até o final dos seus dias, trabalhando no bem, sem descanso, para transformar o mundo, para produzir um mundo melhor. Todos os que estão trabalhando no centro espírita e, em particular, na Sociedade Espírita Renovação. Estamos convidados, estamos mais do que isso, convocados a esse exercício íntimo de imitação do bem, do belo, do bom. Se temos que imitar alguma coisa, começamos a fazer esforços por nos sintonizar com as coisas mais altas. O que é que a gente está lendo no cotidiano? O que é que a gente está ouvindo no cotidiano em termos de música? Que tipo de peças, de filmes eu gosto? Que tipo de divertimentos eu busco? Que tipo de relacionamentos sociais eu alimento? Porque tudo isso vai falando de mim, da minha personalidade, de quem eu sou, do que eu gosto de fazer. Tudo isso nos aproxima dos altos simos. Tudo isso nos aproxima do Senhor de Nazaré. Nos lembramos de Agostinho novamente. Fazei como eu fazia quando estava na terra. Como Francisco de Assis, sejamos êmulos de Jesus, na distância possível, sem perdê-lo de vista. A distância, mas sabendo onde ele está, ali vai, aquela estrela pujante, fulgente, é ela que nos cabe seguir, é a ela que devemos buscar, até que chegue o dia em que não mais tenhamos necessidade nem de cópias. Nem de bocejos, porque o bem já estará instalado em nós. Seremos nós a própria mensagem do bem, como Jesus Cristo, nosso modelo, demonstrou ser. Eu sou o médico das almas. Eu sou a fonte de água pura. Aquele que beber de mim nunca mais terá sede. Eu sou o caminho. Eu sou a verdade. Eu sou a vida. Ou eu sou o caminho da verdadeira vida. Qualquer que seja a versão, a interpretação, Jesus é. As virtudes alcandoradas por ele, assimiladas ao largo do seu processo evolutivo. Como nosso modelo, nos cabe fazer o mesmo. Não importa hoje em que lutas estejamos envolvidos, porque todas as coisas da terra passarão, todas elas. O dia da lágrima passará, mas o dia do riso também passará. Bem-aventurados aqueles que hoje choram, porque rirão. Essa é a orientação de Cristo. Bem-aventurados que são perseguidos por amor da justiça, porque serão justiçados. Aqueles que padecem hoje esperarão o futuro, Cristo sempre arremessa para o futuro as suas promessas. E a partir disto nós saudamos esse primeiro quarto de século da sociedade espírita Renovação. Dizendo a todos quantos a que morejam dos dois campos da vida, os que estão aqui aprendendo pouco a pouco a imitar a Jesus, na devida distância, nas devidas e compreensíveis proporções, que onde estiver Jesus, alma querida e boa, ilusão, erro, apareçam embora e ainda mesmo que o mal em torno de nós desarvora quanto a ti, espírita esclarece ilumina ampara, aperfeiçoa porque onde estiver Jesus, nada se diz à toa uma vez que o engano sempre pede luz onde a verdade mora e a caridade ora, ora Alteia-se mais bela, enquanto em toda parte o trabalho abençoa. Onde estiver Jesus, ainda que passeies humilhado, sozinho, nas desfigurações, nas calúnias do caminho, inflama-te de amor. Amor que em todo tempo, em todo lugar, é sol ardente, é sol fecundo. Onde estiver Jesus. Eis que o Mestre espera de Ti a bondade, o perdão, a renovação, a fé sincera, vibrando pela glória da vida, laborando pela redenção do mundo. Abençoa-nos, Senhor Jesus.